Meu nome é Imaculada Conceição Rezende. Aos meus 16 anos, né, a minha mãe não deixava a gente sair trabalhar fora. Não deixava estudar. Você era preparada para isso, casamento. Você teria que saber cuidar de uma casa, lavar, passar, cozinhar, enfim, ter filhos e sempre submissa. Me casaram muito cedo, eu tinha 16 anos, não tinha muita noção do que estava fazendo, né? Tive uma filha e não estudei, porque ele também não permitiu que estudasse. Quando eu me separei, isso foi em 89, a primeira coisa que eu fiz foi voltar para o colégio. Fui procurar o colégio em Ivaiporã. Aí depois eu mudei para Guarapuava. E lá eu consegui terminar o meu fundamental. Depois de lá, eu vim para Curitiba. Só que daí eu arrumei um novo casamento. E, para variar, interrompeu de novo o meu estudo. Aí por onde, de 92 a 99, eu fiquei em Curitiba. Quando foi em 2000, eu fui embora pro norte do Paraná e lá encontrei duas amigas que costuravam. Uma delas está aqui comigo hoje, que foi minha professora de terceira e quarta série, a Zeni, e a irmã dela, a Nídia. Elas costuravam também. E de repente, você não quer costurar e tal, e eu comecei. E ali foi a minha profissão por 20 anos. A costurando e é um trabalho que eu amo também. Amo costurar, não sei viver sem minhas máquinas. Inclusive, quando vim embora pra cá, eu vendi todas as minhas máquinas. Chegou aqui, eu arrumei tudo de novo. Porque eu tenho que costurar. Eu amo o que eu faço. Então, quando eu não pude estudar, porque eu tive essa minha profissão, que ela exigia bastante, bastante. E claro, e o aprendizado foi nesse curso, foi com a minha mãe, foi com a minha professora, que foi minha instrutora também de costura, porque ela tinha um grande conhecimento de corte, de tudo, e ela foi passando, a gente teve uma troca, sabe? E foi muito gostoso, foi tudo de bom. Ela que me alfabetizou do terceiro e a quarta série. E ela fala que ela aprendeu muito comigo, só que eu também aprendi muito com ela, muito. Ser mais extrovertida, curtir mais assim, as coisas, a alegria das pessoas, sabe? Eu aprendi muito com ela. Teve uma época que deu uma acalmada, deu a crise, começou a ficar meio ruim. Eu vendi minha casa, fui para uma chácara, comprei uma chácara, que não deu muito certo. E nesse período eu perdi minha mãe, faz 3 anos. Califórnia ficou pequeno, demais. E eu resolvi vir embora para Guaratuba. Mas Guaratuba já me esperava há 36 anos. Porque eu estava grávida, isso foi em 85, da minha primeira filha. E veio eu, meu pai, minha mãe,
a uma outra irmã, a Marta, minha irmã. E a gente veio, né, fazer aquele turismo aqui em Guaratuba. E eu falei para minha irmã, um dia eu vou vir morar aqui. Eu hoje há 2 anos que moro aqui em Guaratuba. Em 2020, eu procurei o 29 de abril para voltar a estudar aqui em Guaratuba. E depois foi transferido para o Gratulino, que é onde eu estudo hoje, que eu estou no último ano, que agora em novembro eu me formo no ensino médio. Eu só tive um probleminha com o professor, né? É uma matéria que eu não dava muito certo, que era o inglês. E esse professor foi, assim, fundamental para eu poder continuar a estudar. Ele é um professor de inglês e as outras matérias, tudo eu estava indo até bem. Mas quando chega no inglês, aí eu... A barreira estava ali, né? Falei, professor, vou desistir porque não dá, não consigo. Ele falou, não, Imaculada. Aí ele foi muito claro, eu fui estudante do EJA. Então você não vai desistir. A gente vai, vou te ensinar, vou te passar uns verbos que você precisa aprender. O tal do verbo to be. Aí quando eu aprendi o verbo, que eu falei, professor, já sei quem é o sujeito, sou eu mesmo. Ele muda de matéria, sabe? Aí não teve jeito. Mas foi ele, o professor, ele que deu esse empurrão. Eu falei, poxa, mas se ele conseguiu estudar, estudou o EJA, se formou e tá aqui hoje, por que não? Sou professora Ednilson, sou professora de inglês e eu dou aula na EJA e na formação docente aqui no Colégio Gratulino de Freitas. A Imaculada, ela é única, né? Ela é um ser único. Eu só tenho a agradecer por ela ter entrado na minha turma, por ela ter entrado na minha vida, que ela é uma pessoa, como eu disse, que se sobressai em qualquer momento que a gente conversa, a gente se sente bem. É interessante que sempre pareceu que a gente se conhecia há anos e há muito tempo. Então, ela conseguiu completar a minha vida e a minha história de uma maneira que eu sinto que eu também consegui completar a dela. Então, ela não tem que desistir, ela não pode desistir, ela vai conseguir realizar todos os sonhos dela e tudo que ela quer fazer. Então, eu fico imaginando ela como profissional, como ela não vai ser, a paciência e a dedicação que ela vai ter com os outros. Isso vai ser incrível. O meu sonho, como eu já disse, é vestibular, pagar minha faculdade, ter condições de pagar minha faculdade e seguir em frente. O que eu diria para os alunos do EJA? Não desista. É difícil, é. Ninguém falou que é fácil. A gente tem o trabalho, tem tudo. Todo mundo tem suas dificuldades. De maneiras diferentes, mas tem. Mas não desista. Não tire de você mesmo esse conhecimento. A hora que começar a estudar, vai ver que não é tarde. Vai em busca dos teus sonhos. Dos teus sonhos. Não desista, jamais. É uma palavra que deve ser cortada, ela não precisa existir. Muito obrigada.